pessoal, vocês que acompanham meu canal sabem que eu não costumo conversar no vídeo, muito menos no começo do vídeo, né? Mas é que hoje aconteceu uma coisa interessante. Eu fui visitar o seu Lauro e a dona Glória, e no princípio a dona Glória falou assim, já direto de cara, assim: ó, eu não quero fazer entrevista não. Mas aí conversa vai, conversa vem. No fim a gente acabou fazendo esse vídeo, que é o do angu, que ela explica como é que ela faz o angu, que ela aprendeu com a mãe dela, mineira de Minas Gerais. E quando uma das vezes que eu estava tentando ir embora, que eu já tinha guardado a máquina várias vezes e aberto a máquina várias vezes para continuar a entrevista, ela me perguntou, e eu não gravei, infelizmente não gravei: mas Chico, por que que você faz esses vídeos aí? É hobby, né? Eu falei assim: olha, que pergunta interessante, porque eu mesmo não penso por que que eu faço esses vídeos. Eu faço porque eu gosto, eu acho que é importante, eu sinto que é importante, né? Mas aí eu inventei um jeito de explicar para ela por que que eu acho importante. Aí eu contei para ela que eu tinha morado na roça por mais de 30 anos, né? E quando eu fui para a roça, depois de ter desistido de fazer faculdade, que essa vida de cidade não era para mim, eu me dei conta que o melhor professor que eu tive na roça era o caipira, era o homem que morava na roça. Porque só ele é que conseguia me explicar que madeira que eu tinha que usar para construir minha casa, que eu fiz casa de pau a pique, né? Que época que eu tinha que cortar essas madeiras, que chá que eu usava para isso, para dor de cabeça, para dor de barriga e outras coisas também, um cabo de enxada, ele que sabia encabar, né? Isso não está em livro, isso não se aprende em escola nenhuma, isso a gente aprende fazendo. E aí ela foi, a dona Glória foi entendendo a minha história. Ela percebeu que o homem da roça é aquele que sabe sobre as coisas da roça e que às vezes, mesmo sendo analfabeto, ele tem muito mais para ensinar do que um professor de faculdade que está ensinando a teoria para os alunos dele, né? E no fim da história foi muito legal, e eu contei para eles assim que a música, né, que explica também o que eu acho do pessoal da roça é aquela a enxada e a caneta. Quando existe uma disputa entre a enxada e a caneta, né, o pessoal que já conhece essa música sabe o que que é, o que que conta a letra, mas quem não conhece eu vou explicar. A caneta está brigando com a enxada e a caneta só esnobando. A caneta seria o advogado, o médico, o engenheiro, né, dizendo que ele é que sabe das coisas e tal, e a enxada todo humilde lá só escutando as lambadas da caneta. E no fim a enxada dá o golpe de misericórdia e fala assim: olha, dona caneta, a senhora é muito orgulhosa, mas assim, se não fosse nós aqui na roça trabalhando noite e dia para vocês comerem, tudo isso aí que você está arrotando de sabedoria não podia existir, porque afinal todo mundo come, né? É isso. Então, vamos pro vídeo? Será que não tem? Tem um pouquinho. Então, esse pouquinho, eu já, não meço. Já dá pra fazer só com esse pouquinho? Então, eu tirei o leite e pus a água. Uhum. Agora eu ponho aqui assim, ó. Ah, essa vai na água. É, desmancha o fubá na água? Ah, desmancha na água. É. E nunca mede. Nunca meço, é sempre assim, ó, só. Deixa eu pegar a colher. Mas, ô dona Glória, primeiro eu queria que a senhora falasse, que a senhora vai fazer hoje aí, agora pra É um nós? angu de fubá com leite para tomar com café de manhã. Isso que toma café de manhã. É, quando não tem pão, não tem outras coisas, porque pão acho que é difícil, né? Não tem padaria? Não tem padaria? Então, daí a gente tem que fazer essas coisas para comer. Uhum. É um mingauzinho de fubá com sal, eu faço também mingauzinho doce, ou então faço bolão de fubá. Sempre essas coisas que a gente toma café. Tá certo. E pão é mais raro. Pão é raro. Só quando alguém traz. É só quando a gente vai para São Luís ou então. Ah, alguém traz, né? Alguém traz. É. A senhora não mete nada mesmo, né? Então agora pega e ferver. Agora esse leite aí é um leite diferente, porque é um leite gordo, né? É um leite pura. Tá até cheio com uma. Cheio de gordura. Tá até com uma nata em cima, assim, gordura. Então, e essa gordura, além dessa gordura, eu ponho um pouquinho de óleo. Ah, só põe um pouquinho de óleo também? Pegou óleo. Um pouquinho de óleo e um pouquinho de sal.
E o tanto de fubá, a senhora pode colocar mais? Fubá eu ponho, se ficar duro, eu ponho mais leite. Se ficar mole, eu ponho mais fubá. Tá certo. Isso aí é o então, sal agora. Um tadinho de sal. Uhum. Então. E uma colherinha de óleo. Isso aí a senhora aprendeu a fazer com quem, dona Glória? Isso é com a minha mãe mesmo. Sua mãe? Ela que morava na roça, não tinha padaria, né? Então tem que se virar pra comer, pra tomar café, né? Tá certo. Mas a senhora faz igualzinho, ela faz, não? Faz igualzinho ela fazia. Uhum. Só que no fogão de lenha, ela fazia no fogão de lenha. Era fogão de lenha, né? No fogão de, né? A senhora não tem mais fogão de lenha aqui, não? Eu tenho lá. Mas usa só de vez em quando? Usa só pra cozinhar feijão, cozinhar carne e fazer doce. Quando demora mais a coisa, você tem que usar na lenha. É, porque é pesado, né, pra gente, energeticidade, né? Uhum. Tem que acender fogo, tem que estar toda hora mexendo. Então eu tô deixando. Tá certo. Eu sei que é mais saudável, mas a saúde não ajuda, né? Então ah, eu espero ferver. Tá, a senhora espera ferver depois o leite. Depois que ferve, eu ponho essa aqui desmanchada, né? Já tá desmanchada, é, né? Se puser seco, ele empelota. Ah, tá certo. Tem que desmanchar na água. Ou na água ou no leite mesmo. Tá certo. Quando tem pouco leite, você desmancha na água. Ô, dona Glória, esse angu dá pra comer com outras coisas também, não dá? Dá pra colocar alguma coisa aí dentro, não? Dá. Queijo. Dá pra colocar queijo ou qualquer coisa salgada, né? Uma carne uma também. Uma carne, uma linguiça, qualquer coisa, né? Dá pra colocar. Daí come com arroz, feijão. Aham. Uhum. Não é? Só que é com leite, né? Tá certo. Não tem problema. E qual que é a diferença de angu e de polenta? A senhora sabe? Então, o angu, você faz ele normal, só com água e fubá. Uhum. E uma pitadinha de sal. E a polenta, depois de pronta, você deixa ela no ponto bem sequinha e frita. Ah, e frita. Tá. Mas é, o processo então, é mais ou menos o mesmo, então. O processo é o mesmo, né? É. E frita. Daí serve os pedaços fritinhos na mesa pra tomar com café ou pra comer com comida. Tá certo. Né? E a polenta é com molho. Ah, é com molho. A polenta você faz ela molinho, com molinho. Uhum. E põe um molho de tomate, um molho que você quiser em cima. Entendi. Daí é polenta. Tá. Carne moída ou... Uhum. Mas e aí a polenta é sempre salgada, né? Sempre salgada. O angu pode ser doce? Não, o angu pra tomar café agora de manhã que eu faço doce às vezes. Às vezes a senhora faz doce? É. Uhum. Daí é molinho. E esse aí a senhora vai fazer doce esse ou salgado? Esse eu vou de sal, já pus o sal. Ah, é, já pôs o sal, né? E quando é doce, põe açúcar em vez de sal. Põe açúcar em vez de sal. É. E daí o fubá também não deixa duro, deixa ralinho. Ah, deixa mais ralinho. Come feito sopinha. Tá. Na tigelinha? Aham. Uhum. Tigelinha antiga? Fica igual mingau, mais ou menos. Igual mingau. Dá uma tigelinha, vou pegar a tigelinha aqui, quer ver? A gente põe até pra medida certa. É a tigelinha antiga também. Olha que bonita essa tigela. Essa aqui é do tempo da minha sogra. É do tempo da sua sogra. É, só que ela tá com trinquinha. Uhum. Daí a gente põe o mingauzinho nessa tigelinha. Uhum. E come com... Olha que o mingau aí fica mais gostoso, de viu? De colherada. De colherada. Sustenta, viu? Sustenta, gente. A gente come uma tigelinha dessa 8 horas, 11 horas você não tá com fome ainda. Uhum. E não tem que mexer agora? Nós estamos conversando. Tem que esperar ferver. Tem que esperar ferver. É, então vai demorar um pouquinho pra esperar ferver, né? Tá. Porque se eu puser sem ferver, demora mais pra mexer. Ô, dona Glória, e se fizer o angu com farinha de milho, dá certo também ou não? Daí fica feito cuscuz. Ah, ele não fica igual um angu não, nem polenta? Porque a farinha já é... É outra coisa. É sequinha e já é torrada, né? Aham. Uhum. Então não é fubá, a farinha não é fubá. Vai ficar igual cuscuz. Daí fica que nem cuscuz. Uhum. Né? Daí você pode pôr as coisas no meio, cuscuz, né? Aí pode pôr coisa no meio. Também, cuscuz. Uhum. Põe tomate cortadinho em pedaço, põe calabresa ou então bacon, o que você quiser no meio ali. Uhum. Né? Esse aí vai... Olha, cuidado, vai estar perdendo. Esse não vai tá ter vendo. Nada. É... Sempre acontece isso, viu? É lógico, a senhora fica conversando, né? Sempre acontece isso, meu fogão leva breca. Aí, ó, agora você põe e vai mexendo até engrossar. Até engrossar. É. Sempre mexendo pra não pilotar. Aham. Uhum. E fogo baixo, né? Não, o fogo tá médio, meu fogo, o fogo não é muito alto. Tá médio o fogo. É. E a senhora come isso todo dia, não? Não, é só o dia que não tem nada pra comer. Agora mesmo tem pão ali, tem bolacha, né? Tá. Então o dia que a gente não tem nada... Aí faz o angu. Daí faz o angu. Uhum. Porque se comer todo dia também enjoa, né? Enjoa, né? É. É. Gostei. Então agora é a primeira vez que eu tô vendo fazer um angu mesmo. Que a gente escuta falar, né? Mas eu não sabia o que era um angu. Então, agora o angu em si,
É só na água, não é no leite. O angu mesmo, o original, é só na água. A polenta ou o angu é só na água. Só na água. É. E por que, que a senhora faz esse com leite? Pra ficar mais forte, não? Então eu faço com leite pra tomar com café. É tipo de um prato salgado, né? Pra tomar com café, né? É pra tomar com café. Porque se fizer só com água, ele fica lavado, né? Não fica com gosto de leite, né? A gente tem bastante leite, então põe leite. Põe leite. É, aí tá engrossando já, ó. Já tá engrossando, né, mesmo. A primeira vez que eu vou comer um angu, dona Glória. Eu já morei na roça faz mais de 30 anos, mas agora é a primeira vez que eu vou comer um angu de verdade. Então, ele vai ficar mole. Ele vai ficar mole. Vou mais um pouquinho de fubá. E precisa diluir na água também? Agora eu vou pôr aquele ali, aqui, que daí ele ajuda. Ah, a senhora já põe ali de volta. Me ajuda a dar o ponto. Tem vezes que a gente acerta com a quantia certa, ele já... Mas a senhora nunca mede? Nunca mede. A senhora nunca mede nenhuma receita, nada? Ficou um pouquinho de água que ficou... Tá muito grosso já. Tá muito grosso, é. Um pouquinho de água que eu fiz. E essa água é boa, né? Porque essa água é de mina, né? É, essa água é da mina. Agora mistura isso aqui lá. E às vezes gruda no fundo um pouquinho, não gruda? É, gruda, às vezes gruda no fundo, sim. E fica mais gostoso aquele que gruda no fundo. É, aquela rapinha, pra quem gosta, é gostoso, né? Eu gosto das rapinhas. Ah, eu acho que agora já tá no ponto. É, mas não vou pôr tudo não, porque vai ficar muito duro. Aí vai ficar duro, né? É, sobrou aquele ali. Vai pro cachorro aquele lá que sobrou, não? O que que você faz? É, daí a gente pode dar pro cachorro, né, com leite, o cachorro sempre gosta de... Cozinha, né? Cozinha, cozinha pro cachorro também. Aham. Aí tanto faz comer frio ou quente isso aí? É, daí você pode deixar esfriar, porque ele endurece um pouquinho. Vou pôr um pouquinho de óleo só, porque tá seco. Aham. É. Mas a sua mãe não usava óleo antes, ela não usava banho? É, banho. Já banha, né? Banho de porco. Banho de porco. É. Fica mais gostoso. Não é? E cadê a banha de porco? A senhora não usa mais? Não. Não uso. Por que que a senhora não usa mais? Por causa do colesterol, que eu tenho bastante, o médico proibiu. O médico proibiu? É, pra não comer as coisas gordas, né? Porque daí não come só a gordura, né? Você come a carne também, come, né? Come a carne. É, a carne é gorda, né? Só que não é muito gordo é o lombo, né? Sim. O lombo não é muito gordo, né? É mais sequinho, mas né? Mas carne de perna, a carne que a gente come assim, é sempre é muito gordo, né? Aham. Uhum. Então, agora você deixa cozinhar um tempo, não cozinha muito logo, não. Demora um pouquinho, né? Demora um pouquinho. E como é que a senhora sabe que tá no ponto bom já? Que tá... Eu sei, pela aparência dele fica mais clarinho e você pinga na mão também assim, é. Ah. Não tá cozido ainda, não. Ah, pelo sabor já, né? É, a gente nota quando tá cozido, né? Demora um pouquinho pra demora cozinhar. Demora um pouquinho, vou pôr um pouquinho de sal também. Tá sem sal. Eu aumentei, né? É, botou mais, eu né? Aumentei a água. Não pode comer muito sal, né? A gente sabe que não pode comer muito sal. Um pouquinho que a senhora botou, já vi quanto que é. Então, um pocão, né? Um pocão já tinha, né? Eu não posso, eu tenho ácido úrico, não posso comer sal. Não pode comer muito, né? Mas já tá cheirando já tá cheirando gostoso. Tá cheirando, né? É. Então vamos pegar dois pratos e reparto essa aqui em duas partes. Vai dar bastante. Aí você come um, o lado come outro. Ah, não sei se eu aguento comer metade, não. Ah, eu acho que aguento sim, hoje eu aguento. Você não vai aguentar porque é forte? É, mas vamos ver. Então não põe um pouquinho só, não põe metade não, que é muito pra mim. Metade é muito, tem que pôr um quarto. Isso, um quarto tá bom. É. Você vai tomar café, né? Não sei. Eu pôr o café aqui pra amornar, eu tenho que fazer café porque não tem café. Eu acho que eu preciso comer com um pedacinho de queijo. Pedacinho de queijo? É. Tá, vou pôr água. Vou fazer o café final. Pedacinho de queijo, né, que você gosta de... Ontem comeu com paçoca, hoje come com queijo. Né? Hoje come com queijo, é. Mas daí você não põe todas essas coisas aí não, né? Que coisa? Eu tô fazendo, tô falando. Por... Não, que coisa você tá falando? Ué, você corta as partes... Ah, eu corto as partes que não interessam, lógico, é. Aí, seu Loro, tá saindo um angu aqui. O seu Loro come angu todo dia de manhã, não é, né? Quase todo dia. Quase todo dia?
Mas o que, que é? Um lanchinho antes do almoço, é isso? É o segundo café. É o segundo café. É, ele toma um para vir para a mangueira. Depois toma um segundo. Ô, seu Laura, então, quando não é angu, é o que, que o senhor come de manhã cedo? Ah, pão. Mexido de ovo, virado de feijão. A virada de feijão? Ah, então não é um cafezinho, né? É uma refeição mesmo, né? Mexido de ovo, pão com ovo. Tá certo. Essas coisas a gente come. Aí, ó, ela já tá saindo do fundo, ó. Ah, quando ele começa a desligar. Tá ficando cozido já, lá. Tá despregando o fundo. Entendi. E a senhora não gosta de colher de pau, dona Glória? Gosto, tem colher de pau sim aqui. Mas é o hábito, né? Aí, ó, quer ver? Vou mexer com colher de pau. Eu perguntei só porque eu acho que é mais fácil, né? Não, eu não tenho a mão de cozinheira, não queima, né? Ah, não queima. É, por causa disso mesmo que eu perguntei. Então, porque a colher de pau não queima a mão, né? Eu tenho colher de pau de todo tamanho. Aham. Uhum. Fazer doce, de mexer comida de cachorro, de... Ó, já ficou uns 10 minutos aí cozinhando, né? 10 minutos, né? Você marcou? Mas minha cabeça falou que foi 10 minutos. Então, mas agora já tá cozido. Agora já tá. Já tá despregando no fundo. Ah, a senhora já desligou ou não? Não desliguei. Não desliguei. É. Então, agora tá bom. Agora você vem aqui. Ah, coloca no prato, porque no prato é mais... É. Sim. Isso, assim tá bom. Dá vai. Direitinho. Porque no prato esfria mais logo, né? Esfria mais logo e ele talha, né? Uhum. Detalhe, você come as colheradas. Vamos pôr isso aqui que sobrou. E come de tarde. É, essa quantidade aí pra mim tá bom, não precisa mais não. Gostei, viu? Vou esperar esfriar agora. É, vou esperar esfriar e mostrar uma dele. Beleza. Ficou bonito, né? Ficou bonito, eu gostei, eu achei legal. Então, você senta aí então e você... Vamos esperar. Eu vou pegar o tripé lá pra filmar nós comendo. Ah, tá. Eu vou lá porque eu quero filmar e eu vou falar se eu gostei ou não gostei. Dona Glória, muito obrigado por esse mingau. Tá do tamanho da minha fome. Uma delícia. Nossa, já vai comer também. Vou comer um pouquinho já. Dona Glória, mas eu agradeço muito, viu? Só ter. Pra quem não queria aparecer. Se você não quiser comer, eu não consigo comer. Imagina, eu quero tudo. Como assim não vou querer comer? Tá uma delícia. Mas não tá gostando? Tá muito mais gostoso do que eu pensei. Porque a gente pensa assim, ah, fubá com leite, com água, não tem gosto de nada, né? Mas não, ele tá. Tem sustância. Delícia. Se é gordura de porco, fica melhor. Fica mais gostoso. Fica mais gostoso, né? Mas só mais. Nossa, tá uma delícia. Da gordura, né? Muito gostoso, né? Ó, aprovado. Aqui eu não tô saindo, né? Aqui a senhora não aparece, pode ficar tranquilo. Mas a senhora já apareceu lá fazendo. Ah, a senhora não quer aparecer comendo, né? Nossa, que coisa boa. Vou comer um pedacinho de queijo, vai. É saudável, porque sustenta. Você come, você não tem vontade de almoçar cedo. É verdade, sustenta mesmo. Não tem hora pra almoçar. Só quer salar um pedacinho? Pode pôr? Daí ele vem uma hora, duas horas almoçar. Ah, eu não tô com fome, porque comi o angu. É. O dia que tá muito calor assim, né? É. Oh, que coisa boa. Mais um queijinho da Rota, ó. Você vê, mas não tá salgado, quanto de sal. Não, tá não ótimo. Então não tá salgado, tá no pontinho de alto. Isso aqui, ó, eu vou falar pra senhora, não consigo nem almoçar, não. Se eu comer isso aqui, não, eu só vou jantar. De propias. Aí, ó, dona Glória. Tava ruim, viu, ó. Tava tão ruim. Tá bem bom, né? Gostou. Quando eu joguei pro cachorro aqui, a senhora nem viu. Gostou, tá bom, é, né? Ó, obrigado.